Leandro, levou, limpou pra bater no canto. O atual momento do Palmeiras é fantástico. A quinta vitória consecutiva de uma equipe que já achou o caminho da recuperação. Tem jogado bem, tem conseguido as vitórias, que é o mais importante, mas mais do que um grande time, que está longe de ser, o que tem chamado a atenção é a disposição desses jogadores. O Palmeiras precisa, esse ano, resgatar a credibilidade junto ao seu torcedor. E esse casamento aconteceu. A química que vem das arquibancadas entre grupo de jogadores, a gente pôde constatar na semana passada, no jogo diante do Libertad. O que a gente viu na torcida do Palmeiras foi um orgulho e um time sendo empurrado novamente pelo seu torcedor. Cruzamento do Wesley, bola, bola, na chance do gol! Palmeiras pode sonhar mais alto? Pode. Em termos de Libertadores, eu acho que ganhar Libertadores é difícil. Acho que tem times mais fortes que o Palmeiras, o Atlético Mineiro é muito forte. O Corinthians é a rivalidade estadual, então pode pintar uma zebrinha, mas acho que é um sonho um pouco mais distante. No Paulista é mais possível. O Paulista, o Palmeiras tem jogado bem, o Palmeiras tem corrido demais. Pode ganhar de São Paulo, Corinthians e Santos? Pode. Provavelmente vão se encontrar aí nessa chegada, nessa reta final do Campeonato Paulista. Mas se você analisar individualmente as equipes, até pela questão do entrosamento, acho que o Palmeiras ainda está um pouquinho atrás. Mas tem compensado essa carência com muita disposição. Eu acho que não é nenhum absurdo o Palmeiras sonhar com a conquista do título, sim. O que o torcedor do Palmeiras tem que entender e tem que ficar muito claro, o Barcos não queria ficar. Além de uma pendência financeira, o Palmeiras devia uma grana para o Barcos, o Palmeiras devia uma grana para a LDU, o Barcos tem o sonho de jogar a Copa do Mundo. E ouviu do treinador da seleção argentina que numa Série B ele não teria argumentos para justificar uma convocação. A partir desse momento, o Palmeiras ficou numa sinuca de bico. O Palmeiras tinha que se livrar do Barcos, até respeitando a vontade do jogador. Não adianta você ter um jogador insatisfeito no seu elenco. Aí ele foi para o mercado. Olha, nenhum dos quatro jogadores que vieram do Grêmio tem a qualidade do Barcos. Apesar do momento meio conturbado do Grêmio e do próprio jogador, eu acho que ele era um ídolo. E ídolo você conquista com o tempo, com a sequência de jogos, com a sequência de boas atuações e gols. O Leandro já caiu nos braços da torcida, tem feito gols, tem sido o melhor atacante do time e é um jogador que pode ser o diferencial da equipe aí na Série B. Eu gosto muito do Léo Gago, acho um segundo volante que finaliza muito bem de fora da área com a perna esquerda, um jogador que tem boa qualidade de passe, acho que tem um espaço para ser titular e ser um dos pilares dessa nova equipe. O Wilson, eu gosto mais dele como zagueiro do que como volante, onde ele vinha sendo escalado inicialmente. Eu acho que ali para a cabeça da área você tem outras opções. Agora, acho que ele ao lado do Henrique seria titular hoje no time do Palmeiras, ali compondo a zaga mesmo. O Rondinelli é um menino ainda, é um jogador que não tem uma sequência de jogos nem no Grêmio, nem no Palmeiras. Veio para amadurecer, para ganhar um pouco mais de experiência e ainda não dá para ser analisado porque jogou muito pouco. Eu acho que não tem bola para ser titular nesse momento da equipe. Passa a ser uma opção para o segundo tempo.